Sal. Hã? Talha Beriu. É cação. Yes, é a Talha. Ah, Talha aí. Visita a guarda. É cação. A puxar não. A não proteste. É a tilo a tide. Ah, é o ele é o jovem tá. A de cusin a não. A cu lui. A valeu. É que o ale o ade bi. Moko. É coche que nem que lá o iwa no é jai. É isso não. Lati street. Lati street que tá aí de o ame jambi. É bro te mafu ele jai vai chefe je. Chefe Jani. É Jani é teste o. É teste o. Boa gente, isso não há de. É. Ele já é melhor. Então chega a gente é o agba erro pois é je. Pois é. Então o ame Jani. É time manca cara. O tu vai fazer o é. O nível de Jami o Abiola aí a moto show. Mama J tu vai fazer de quem foi lero é Sadra ou é lero wa. Aí vou lá com mami lá. Down. Não é babá Bruno. Ami. É Samodu. Ami. Aí o nível de. I'm sorry, it's okay. É tiro mama J. É lá com o povo me lero. Então acho que é bem mal lolo o lilo culé tete. Tete. É bem lero é. Tem que ser. É bem bem. Ah, onde. Don't care what people say about you. Don't care if they must spoil you from you. Because I could run and laugh back whoever. I told you before that I wanna go far with you. Doubting I fit mess up too.